Roberto Tunhol. E por isso, vou tentar fazer um resumo o mais breve possível das ideias principais da comunicação. O conceito de identidade nacional era um dos mais destacados por os intelectuais ibero-americanos ao longo do século XIX e do século XX. Eu trouxe para cá algumas ideias de alguns intelectuais que, para fazer um pequeno panorama dessas ideias. Quando se habla de identidade nacional em Iberoamérica ou em Latinoamérica, como usualmente é mais conhecida, se tenta sempre fazer uma comparação com Europa ou com Estados Unidos. Em geral, o conceito de identidade para os ibero-americanos pressupõe que há uma necessidade de se construir a identidade de Iberoamérica. E, para fazer isto, é preciso ou reafirmar os valores endógenos próprios de Iberoamérica, ou se rechaçar esses valores para se mirar para Europa ou para Estados Unidos. Na primeira metade do século XIX, em Argentina, Alberdi, por exemplo, já dizia que era impossível se construir a identidade em Argentina ou em toda a Iberoamérica, se mantendo os valores da colonização ibérica. Não? Ele vai afirmar que, para se construir a identidade de Argentina, era necessário se distanciar de tudo aquilo que a colonização ibérica espanhola, no caso, havia deixado em la Argentina. E se mirar para os Estados Unidos. A famosa frase de Alberti, los males trazemos adentro, los males advienen de la colonização ibérica e espanhola. Quando Alberti e todos os outros vão falar destes males, eles estão, em geral, falando sobre aquilo que Weber denominou o conceito de patrimonialismo. Os problemas advinham do peso muito forte da família, da igreja, e o fato de que era praticamente impossível a construção dos indivíduos em Iberoamérica, porque os indivíduos estavam sempre vinculados a um grupo familiar. Nesta mesma direção, um pouco mais para frente, Sarmiento, em todas as suas obras, vai falar da mesma coisa. O problema da Argentina, para se construir uma identidade própria, há que se distanciar, há que se terminar com todos os restos advindos da colonização ibérica. Há uma diferença, os dois miram para o modelo norte-americano, os dois miram para um modelo anglo-saxônico, mas em la vertente de Norte-América. Sendo que Alberti, apesar de mirar para Norte-América, pretendia que a identidade nacional de la Argentina não fosse tão similar à de los Estados Unidos, porque ele mirava também por uma sociedade que trazia traços da Inglaterra. Ele queria uma sociedade que fosse anglo-saxona, mas se ler com mais detalhes suas ideias, ele não rechaça inteiramente o modelo da Inglaterra. Tentando... Esta questão em Brasil, do peso
herança da colonização ibérica só vai aparecer em fins do século XIX. Em verdade, em Brasil, diferentemente da América Espanhola, o tema da identidade nacional é uma questão que vai aparecer com a crise da monarquia, da escravitude, do império e com a propaganda republicana. Até então, as preocupações dos intelectuais em Brasil eram muito mais com a construção do Estado, com os modelos políticos do Estado, com a centralização, com a descentralização de governo. O primeiro intelectual a falar sobre identidade nacional e sua preocupação com se distanciar dos modelos trazidos pela colonização portuguesa será Tavares Bastos, na década de 60, do século XIX, com sua obra Los Males do Presente e as Esperanças do Futuro. Os males do presente eram os males advindos da colonização portuguesa. As esperanças do futuro eram mirar para os Estados Unidos. Diferentemente de Alberto e de Sarmento, não haverá tempo acá para fazer os detalhes das diferenças. Ele está preocupado com o fato de que era preciso construir em Brasil o indivíduo, tal qual o modelo norte-americano, e o indivíduo capaz de fazer empreendimentos. E isto era muito difícil, não somente pelos males da colonização, da família, da igreja, mas principalmente porque nós tínhamos ainda a escravidão e a propriedade concentrada, né? Não havia possibilidade de dispor da propriedade. Este tema da construção de uma identidade própria de Iberoamérica foi um tema muito presente ao longo desse período, mas a obra mais importante com relação a esta questão foi a obra publicada em 1900, em Uruguai, por Rodó. Ariel dá uma espécie de câmbio muito grande neste debate, porque pela primeira vez se coloca o tema de toda a do peso da colonização, do peso da herança política, cultural e social advinda da Espanha, não como um problema, pero sim como uma coisa que definiria a Iberoamérica e que, mais do que definir, era uma coisa muito positiva. Positiva por quê? Porque a grande questão da Iberoamérica era que era muito diferente do modelo anglo-saxônico e que devia ser e se manter como diferente deste modelo. Por quê? A obra vai ser uma questão baseada na obra de Shakespeare, não? A Tempestade. Em Iberoamérica, havia toda uma configuração cultural, que era uma configuração cultural extremamente positiva, porque se valorava o espírito e as atividades do espírito, enquanto que em Norte-América se valorava as atividades da matéria, a indústria, a técnica, e a Iberoamérica era um mundo de colores, de música, de sons, onde se valorava a literatura, as letras, as artes, e que, portanto, tudo isto tinha advindo com a colonização espanhola. E que, portanto, este mundo barroco, característico da Iberoamérica,
deveria ser valorado e a partir deste mundo é que se devia construir a identidade de Iberoamérica. A obra de Ariel foi muito importante, como disse, porque a obra de Rodó, porque em torno dele se constituiu o que se foi conhecido pelo nome de Círculo Arielista. Montões de intelectuais se filiaram a este círculo, e essa ideia foi uma ideia extremamente importante, né, ao longo da primeira metade do século XX em Iberoamérica. Havia os que se filiavam a esta ideia e havia os que se poniam contra a este modelo. Mas este modelo se tornou importante por criar, pela primeira vez, uma situação de diferença dentro das outras ideias. Numa mesma linha de valorar o que havia de próprio em Iberoamérica, há a obra de Martí. A obra de Martí, do cubano Martí, que é muito conhecido, se valorava o que havia em Iberoamérica, só que fazia isto de forma inteiramente diversa de Rodó. Para Martí, nada a ver com os Estados Unidos, nada a ver com Espanha ou com a colonização, muito pelo contrário, muitos dos mares adivinham da colonização. Havia que se mirar para a Iberoamérica, no que era próprio da Iberoamérica, ou seja, da herança indígena, de acrescida, no caso de Cuba, daquilo que os crioulos haviam feito, que necessariamente não eram buenos. Portanto, havia que se volver para o passado indígena e se volver também para o tipo de cultura trazida pelos negros. Era isto que era Cuba, isto que era o que deveria ser lá em Iberoamérica. Por fim, em Brasil, por esta mesma época, princípios do século XX, a obra de Lo Conde de Afonso Celso, que vai a ser uma coisa muito importante, e que é importante principalmente para o Brasil, que é construir o conceito de identidade nacional em Brasil a partir da natureza. Era a natureza que define a identidade nacional em Brasil. Esta é uma obra muito importante, porque durante anos e anos o livro foi distribuído pelas escolas e era uma coisa muito forte em Brasil. Se vai à carta de caminho para mostrar que sempre o Brasil se distingue de todo o mundo porque tem uma natureza muito grande, muito importante, com muitos recursos naturais e a terra prometida por Deus, em verdade. Esta obra, portanto, constrói diferentemente, porque se busca, por características próprias, não da colonização ibérica, nem dos Estados Unidos, nem da Inglaterra, nem de França, mas sim internamente, porque por uma questão própria, mas que não tem a ver com a sociedade, e sim com a natureza. Era isto que define a identidade nacional do Brasil. Graças, creio que o resumo era isto.